Olá pessoal, meu nome é Carlos Schreier, mais conhecido como Brasileiro Sem Fronteiras, e hoje a gente vai fazer um passeio de carro aqui em Boca Raton, Flórida, onde que eu moro. Já faz um tempo aqui, eu moro há 4 anos aqui em Boca Raton, já morei em outras partes da Flórida e dos Estados Unidos, mas hoje eu quero mostrar, dar um passeio de carro. Eu vou virar a câmera para vocês olharem as ruas, os lugares, e eu vou comentando certas coisas sobre a Flórida, sobre Boca Raton, sobre a minha empresa Brasileiro Sem Fronteiras. E eu sugiro, se vocês quiserem saber mais, agendar uma consulta em brasileirosemfronteiras.com.br. Lá você vai achar o lugar ali em Saber Mais para você agendar uma consulta comigo e saber como você pode se tornar um Brasileiro Sem Fronteiras, certo? Então eu vou girar aqui a câmera e já linko com esse vídeo e vamos lá, vamos fazer um passeio aí. Bom, vamos lá pessoal, tô aqui no prédio onde que eu moro, eu vou fazer um retorno e a gente já vai começar. Vamos lá aqui, fazer um retorno e vamos começar. Aqui ao lado direito tem um supermercado que se chama Publix, um dos melhores supermercados da Flórida. Deixa eu só atravessar minha rua aqui. Mas eu vou virar à esquerda primeiro. Vou virar à esquerda pra gente andar aqui na Federal, que é uma das ruas principais, que cruza quase todas as cidades aqui, vem lá de baixo. Lá de Miami, vem cruzando e vai até... vai subindo ao norte. Vai todas as cidades. Bom, Boca Raton é uma cidade com 100 mil habitantes. Faz parte do condado de Palm Beach, que tem mais ou menos um milhão e meio de habitantes. E aqui, como vocês podem ver, é uma cidade muito bem organizada. Muito bem organizada, limpa. Que o pessoal que mora aqui é um pessoal com dinheiro mesmo. Tem bastante brasileiro, tem bem menos latinos do que Miami. Miami é formada, Miami mesmo, tá? Não Miami Beach, que é outra cidade. Miami é formada com 70% de latinos e lá se fala mais espanhol do que inglês. Já aqui é o contrário, aqui é mais europeus, né? Americanos, com 70% e 30% de latinos. Então aqui se fala mais inglês do que espanhol. Então aqui muda um pouco. Porém tem bastante brasileiro aqui. E o pessoal de brasileiro que vem para cá são empresários, pessoal com mais dinheiro, que utiliza aí do visto EB5, que é o visto de investidor, e também o visto EB1, EB2, National Interest Waiver, e o L1. Tá? São vistos que a gente trabalha para fazer aí a migração dos brasileiros que se interessarem. Também a gente faz planejamento de teoria das bandeiras para o pessoal que quer passar só uma parte do ano aqui nos Estados Unidos, né? Lembrando que você que não quer se tornar um cidadão fiscal aqui, né? Você pode passar até 4 meses por ano na Flórida. E a melhor época de passar esses 4 meses por ano é agora. É a época que os canadenses, o pessoal do Reino Unido, todo esse pessoal vem. Agora de manhã, eu tô gravando isso aqui terça-feira de manhã, que dia é hoje? É dia 23 de novembro. E 9h50 da manhã, tá 19 graus, dia bonito. O verão é mais seco e não é tão frio e também não é tão calor. Então o pessoal vem para cá mesmo para aproveitar. Já mais para cima de Orlando já começa a fazer um pouco mais de frio. Aqui não faz tanto, aqui só cai a temperatura um pouco quando tem essas massas de ar frio, né, que vem do norte. Tem um cara feliz aí de moto que passou no sinal vermelho. Isso é mais difícil, viu? Não tem essas motos de teleentrega aqui. Não tem.
quem faz teleentrega aqui de Uber Eats ou outros aplicativos, faz com carro. Eu acredito, não tenho certeza, que essas motos são proibidas para não estragar o trânsito mesmo. É assim mesmo aqui. Como vocês podem ver, as ruas são largas. Existe uma certa harmonia no plano diretor aqui, até para você. As construções, elas têm a mesma cor, não tem uma poluição assim de cores diferentes, né? De muita publicidade. Então, é tudo padronizado, entendeu? Eu vou entrar aqui numa rua que é uma das ruas principais também. Por exemplo, aquilo que eu falei, assim, essa rua aqui vai subindo e vai para outros municípios do condado. Então vai subindo lá para Delray Beach, vai subindo até Palm Beach, né? E vem lá de Fort Lauderdale, Miami. O aeroporto mais perto daqui é o de Fort Lauderdale, o aeroporto internacional. Cada cidade tem um aeroporto pequeno, né? Que é de avião particular e etc. Então os ricos pousam com o avião particular aqui. Mas o aeroporto internacional mesmo que a gente usa, por exemplo, voos da Azul que vem do Brasil, eles pousam aqui no aeroporto de Fort Lauderdale, que é uns 30, 40 minutos daqui de carro, né? Então, ali também tem o porto de Fort Lauderdale, que são os cruzeiros, né? Então, a gente está bem localizado com essa relação. A gente está a 1 hora de Miami de carro e a 3 horas de Orlando de carro. Vocês podem ver que tá ventando um pouquinho, né? Vocês estão vendo o sinal ali, a gente diz sinaleira, né? No Rio Grande do Sul, o sinal vermelho ali tá ventando. Isso tem bastante vento aqui na Flórida, né? Então a gente vai dar uma volta nessa rua aqui que ela acaba aqui, a Glades Road. Ela acaba aqui, ou digamos, ela começa aqui, e ela leva para dentro, né? Ela vem do leste para oeste e ela vai levando Boca Raton para oeste. Que todo mundo fala assim: ah, quem não quer viver perto da praia, como eu vivo perto da praia, como dá uns 15 minutos caminhando, digamos. Ou 2, 3 minutos de carro, depois a gente passa ali. Então quem não quer viver perto da praia, quer morar em casas e casas mais baratas, porque casa ali na minha região é 10 milhões de dólares, né? 5 milhões de dólares, são condomínios muito mais caros. Então se você quer comprar uma casa de 500 mil dólares, por exemplo, que é a média aqui de Boca Raton, 600, 800 mil dólares, você vai comprar em condomínios um pouco mais para dentro. E essa rua que leva para esses condomínios. Tem ruas paralelas também, mas essa rua é uma das principais que vai levar para esses condomínios. Os condomínios muito bons, tá? Com canais, assim, você tem água, né? Atrás da sua casa. É muito parecido com os condomínios também que tem no Brasil. Principalmente lá no Rio Grande do Sul tem bastante, assim. Claro, eles copiaram dos condomínios daqui, né? Então, a gente trabalha, tá? Nossa empresa trabalha vendendo essas casas. Nós trabalhamos tanto com casas usadas, quanto casas vendido direto das incorporadoras, né? Vendemos apartamentos também. Eu moro mais perto da praia justamente porque eu moro num apartamento. E ali a gente consegue alugar, se vocês vêm no caso para testar por um tempo. Nós conseguimos alugar para vocês, principalmente em prédios de apartment building, né? Que são prédios que o dono tem 300 apartamentos, por exemplo. É uma empresa que é dona de todo o prédio. Mas você tem que demonstrar renda, né, para alugar esses prédios. Eu moro num prédio desse. E também tem prédios que são condomínios, que são condos, que daí você pode alugar ou comprar o apartamento, né, de uma pessoa que é dona, né, no caso. Eu vou aqui dirigir até
shopping. Quando a gente chegar no shopping, eu dou uma mostrada que o tamanho ali do shopping, mostro para vocês. Eu saio do shopping, eu pego a freeway, que seria I-95, I-95. Mostro para vocês como funciona uma freeway, né? Como é rápido e como é diferente, né, do Brasil. E ela tem várias entradas em diversas ruas. Você pode pegar essa estrada em diversas ruas e ir até. Eu posso ir até Miami, como posso ir até Orlando, como posso seguir para outros estados com essas interligações dessas mesmas freeways sem ter sinaleira nenhuma, sem ter sinal, né? Outra coisa que é importante é a segurança daqui, tá? Essa aqui é a faculdade. Nós também tiramos dúvidas se você quer fazer um visto de estudante para estudar na faculdade, como você pode depois, a partir do visto de estudante, fazer uma imigração, ou de visto de estudante para fazer uma escola de inglês e depois uma imigração. Mas enfim, estava falando principalmente de segurança, né? Aqui você, principalmente ali onde eu moro, que é no centro, você pode andar de noite com o seu celular, com sua melhor roupa, com seu relógio, com suas joias, e você não tem problema nenhum de segurança. É completamente diferente do Brasil. Você pode também ver a limpeza, você pode ver os carros, que você pode ver que são carrão. O americano aqui, o pessoal que mora aqui, não compra o carro, não paga o carro, simplesmente faz lease ou financiamento. A maioria faz lease. Quem tem bom crédito faz lease, não compra. Então, o que é o lease? Paga a depreciação do carro somente durante 2 ou 3 anos, depois devolve o carro. E tem a opção de comprar o carro no final, mas ninguém compra. Todo mundo devolve o carro e faz um lease de novo, né? Aí você pode ver que tem carros aqui. O carro popular daqui é o Civic e o Toyota Corolla, né? Que é o carro de entrada, assim, para uma pessoa que quer pagar aí $150 por mês no carro. É assim, $150 por mês você compra um Honda Civic e um Toyota Corolla. E aí vai subindo, vai comprando outros carros, né? Normalmente quem compra esses carros é uma secretária de um dentista, de um médico, uma pessoa assim que tem um crédito direitinho, que ganha um salário aí de $2.500, $3.000 por mês, e aí tem condições de pagar um carro desse porte. Aí quando uma pessoa tem aí uma classe média um pouco mais alta, tem uma família, normalmente a pessoa tem um SUV, né? Um SUV, pode ser que nem o meu, tem uma Ford Edge. Aí em torno de uns $45.000 a pessoa compra um bom SUV. A partir de 30, $45.000 compra um bom SUV, né? E também, né? Ou faz lease ou faz financiamento. O financiamento pode ir até 7 anos, com juros de, gira em torno de 5% até 16%, mas depende muito do crédito da pessoa. Então vai até 7 anos o financiamento. Aí depende, você escolhe. Um SUV bom, aí você vai pagar $500, $600 por mês. Esse de $45, você vai pagar $500, $600 por mês um carro. Mais ou menos isso. Então aqui eu vou mostrar o shopping. Shopping de uma cidade de 100 mil habitantes, uma cidade tranquila. Aqui, como eu disse, ó, nesse lado direito tem os condomínios e vai seguindo condomínio até lá. Condomínios de casas aí de 400, 500, 600, 800, 1 milhão, 1 milhão e meio. Não são as casas de 5 milhões, 10 milhões lá na Orla. Na Orla tem, se tu seguir até Palm Beach, você vai encontrar casas de 50 milhões, 40 milhões. Que são na Orla, né? Tem um canal atrás, às vezes, com um barco, você coloca o barco, e às vezes é na frente da praia.
tem apartamentos ali na frente da praia também, apartamentos de 500 mil, 600 mil, 400 mil, 1 milhão, 2 milhões. Mas fica bem mais interessante, aí, bem mais em conta morar aqui para dentro. O que não é longe, 15, 20, 15 minutos você tá aqui dentro. Perto do shopping, perto de... Sempre eles fazem muito strip mall, né? Que são mini shoppings com tudo. E o Publix, principalmente, o supermercado, sempre traz várias franquias junto. E você tem tudo perto dos condomínios. Então, você tem tudo que você precisa. E o pessoal também vai muito para Orlando, porque a comparação de preços de Boca Raton para Orlando é... Orlando é muito mais barato. Muito mais barato. Que você vai pagar uma casa aqui de 800 mil, 600 mil, você vai pagar em Orlando 400 mil. Ou 500 mil. 300 mil, às vezes. Na Orlando é muito mais barato. Muito mais barato. Então, por isso que o brasileiro vai muito para Orlando. A gente também trabalha com Orlando. Então, nós temos todo o acesso. Por isso que eu digo, você faz a consultoria, toda a consultoria, desde o início. Você agenda a sua consulta pelo site. Depois tem outras fases, que a gente faz o planejamento, tanto de imigração, como tributário. Depois do planejamento tributário, tem as fases, se você vai se tornar, você vai usar a teoria das bandeiras, vai viajar, etc. Se você vai emigrar, tem a fase de consulta com os advogados, tributário ou de imigração. E depois você, depois ajeitando toda a sua vida internacional, aqui é o shopping, né? Nós podemos ir para a fase dos investimentos e proteção patrimonial. Se você entrar no site brasileirossemfronteiras.com.br, lá você vai ver que está explicado direitinho. Hoje eu estou falando sobre a Flórida, né? Mais especificamente sobre Boca Raton. Mas a gente trata também, a gente fala muito sobre Portugal, sobre Panamá. Vocês vão ver vídeos sobre o Panamá. A gente tem uma série gratuita sobre os segredos do panamá.com.br. E também a gente vai tratar sobre outros estados aqui nos Estados Unidos também. A gente vai começar com o Texas mais pra frente. E outros países também. Chile é um país que a gente vai também fazer uma série. E se vocês pedirem, nós vamos também falar sobre outros países. Então entre em contato e vamos conversar. Então a gente vai agora voltar e vamos voltar para o centro. Eu vou chegar mais perto da orla para vocês verem como é que é o centro ali. E vamos conversando mais a respeito disso, porque você sair do Brasil não é só os Estados Unidos, como eu estava dizendo. Nós temos várias opções, e eu sei que migrar para a Flórida é uma das opções mais caras, né? Mas você pode fazer a teoria das bandeiras do Brasileiro Sem Fronteiras, né? E essa teoria, ela utiliza um pouco do melhor de cada país. Eu posso explicar isso melhor na consulta, mas tem vídeo explicando sobre isso, eu vou fazer mais. E você pode aproveitar alguns meses do ano aqui na Flórida. Você pode até ter um apartamento para você aproveitar, e esse apartamento pode ficar alugado o restante do ano. Entendeu? E isso, a gente faz um planejamento onde esse apartamento ou casa vai estar, se vai estar em Orlando ou se vai estar no centro de Miami, que é um lugar muito bom para fazer isso. Agora, se você vai migrar para cá porque você tem uma família e que você tem os filhos que estão aí na faixa dos 10 a 15 anos, 10, 10, 5, 10, ou chegando já na high school,
e você quer que eles estudem aqui, você quer que eles façam faculdade aqui, aí se você quiser migrar mesmo com o seu negócio, você pode entrar aí com visto L1. Você tem um negócio no Brasil que já funciona sem a sua presença, você pode abrir uma filial aqui e transferir você como um gerente para cá. Nós podemos fazer esse estudo. Você pode também aplicar para os outros vistos EB1, se você tiver algum talento mais especial, ou o EB2 National Interest Waiver, se você vai aplicar para alguma coisa de interesse nacional, ou o EB5 que você aplica aí para um investimento aqui nos Estados Unidos. Por exemplo, se você vai investir num complexo, por exemplo, num hospital ou algo parecido, você vai colocar aí na faixa quase de US$1 milhão, e esse lugar aí vai dar emprego para em torno de umas 20 pessoas para ficar seguro, e você vai, esse US$1 milhão aí vai ficar preso aí durante 5 anos, e depois você pega de volta depois que você tiver o seu green card. Então nós entramos nessas áreas aí. Eu ia pegar aqui a freeway para mostrar para vocês. Então, eu posso fazer isso aqui. Deixa eu ver aqui. Mas é bom que vocês vejam isso, que eu quero que vocês sintam como é que é dirigir, né, num país desenvolvido, num país que cuida, que os impostos que você paga, você vê ali o cara cortando a grama, um país que você tá vendo que o imposto tá voltando. Aí a gente pode falar um pouco de impostos, então, tá? Impostos. Eu vou fazer um U-turn aqui, que é uma coisa que não pode fazer no Brasil. Eu vou fazer um retorno aqui, que é muito comum aqui, tá? Vocês vão ver. Mas impostos, como é que funciona? Aqui, o property tax, que é o imposto do... seria o IPTU, né? O IPTU é pago pelo dono do imóvel. Se você alugar, você não pode cobrar da pessoa que está alugando. Então você vai pagar esse imposto. Esse imposto aí gira em torno de 1,5% a 2% aqui na Flórida, até do valor do imóvel, tá? E do valor de avaliação, tá? Que eles fazem todo ano. Por isso, e esse imposto é pago aí pro município, né? Pro condado, no caso. E ele é aplicado, como vocês estão vendo, no próprio município, né? E aí vocês estão vendo que é pago na... que ele é aplicado aí no asfalto, na limpeza, em tudo que vocês estão vendo, se você está vendo aquilo voltando. Fora isso também, eles colocam esse dinheiro na escola pública local, no policiamento, na polícia e nos bombeiros e no serviço público local. Eles também cobram o imposto de transações de bens e serviços, né? O imposto que se paga aí no Brasil como se fosse o ICMS. Aqui o imposto de... ó, fiz o retorno, como eu falei para vocês. Agora eu vou pegar a freeway rapidamente para vocês verem. O imposto, quando você compra alguma coisa, aqui a Flórida cobra em torno de 6%, e aí o condado pode escolher quanto cobra, em torno de 1%. Então vai dar 7%, certo? 7% de imposto em cima de tudo que você compra. Digamos, eu quero comprar um iPhone, o iPhone está lá no preço da loja. Na hora que você vai no caixa, você
você vai pagar 7% em cima pro estado. Quer dizer, pro condado, desculpa. Quer dizer, pro estado e pro condado. Uma parte vai pro condado e uma parte vai pro estado. A parte que vai pro condado é aplicado também, também no município ali. Outra coisa que vai pro estado é o imposto do carro, né? O IPVA. O IPVA aqui, ele é por peso do carro. Então uma Ferrari ou meu carro, eu pago mais do que uma Ferrari. O caminhão ali que passou de mim paga mais do que uma Ferrari. Certo? Eu paguei no ano passado, sempre eu tenho que pagar no mês do meu aniversário. Eu faço aniversário em março, eu pago em março. Eu posso pagar 2 anos seguidos, que dá um desconto bem pequeno, né? Mas eu posso pagar. Eu paguei $89 num carro de... Não interessa o valor do carro, né? Mas em torno disso, 80 e poucos dólares, $89, eles te dão, se você quiser pagar 2 anos seguidos, eles te dão aí um desconto 5%. Então eu tô aí numa freeway. Essa freeway aqui, nessa direção, desce até lá em Passe de Miami, né? Vocês estão vendo como funciona. Aqui eu já tô a mais 120 km por hora. Bem tranquilo. Aqui eu já vou entrar numa outra rua, porque eu posso entrar em diversas ruas. Eu já estou entrando numa rua que é em outro condado, porque o Boca Raton está no limite do condado de Palm Beach, com Broward, na cidade de Deerfield. Então, chegando na cidade de Deerfield, entrar numa rua que é uma das principais também, que é Hillsborough Boulevard. Tem uma rua que faz quase limite ali com o Boca Raton, onde que eu moro. Mas para vocês verem que é muito rápido, você se locomove aqui muito rápido. Não tem, claro que nos horários de pico, né, de manhã e de noite, demora mais. Mas não é que nem no Brasil, né, que você tem que ir no meio da cidade, né, um negócio é planejado. E claro, o estado sustenta essas rodovias aqui. Tem as federais, né? Essa aqui no caso é federal. Tem as federais, tem as estaduais. Mas uma coisa que é importante saber é que nos Estados Unidos, eu diria que o nome aqui é Países Unidos, né? Desde a sua formação, eram pequenos países que resolveram se juntar para conseguir a independência. Porém, e aí fizeram essa parte federal justamente para uma proteção, né? Para criar sua própria moeda, para ter o seu exército para proteger e etc. Então, o federal, ele é menor do que, no caso, ele tem menos, digamos, governo. Ele é superior aos estados, né? Mas a Constituição é pequena, né? Então, cada estado tem a sua constituição. E o interessante, que pouca gente sabe, é que cada estado tem a sua eleição em diferente período, né? A Flórida aqui vai fazer eleição só em novembro de 22. E outros estados estão fazendo esse ano, né? Então, as eleições são diferentes. O jeito de fazer eleição é diferente. Cada um faz o seu jeito. Entendeu? Cada um tem sua constituição, se tem pena de morte, se não tem. Se pode aborto, se não pode. Se pode maconha, se não pode.
Então são países, entendeu? E cada um decide qual imposto vai colocar. No caso, o imposto de renda aqui nos Estados Unidos é de 0 a 37%, aí tem as suas camadas, né? As suas camadinhas que vai subindo, que nem no Brasil. Aí no Brasil é 28%, né? Mas aqui é de 37%, mas eu explico a diferença logo mais. Aqui vai de 0 a 37% federal, e os estados, eles podem colocar o seu imposto de renda também. Por exemplo, aqui é 0 a 37% federal e a Califórnia coloca 9% em cima. Certo? Já se o estado pode colocar, os municípios também podem. Na Califórnia não tem, os municípios não colocam, né, os condados. Mas em Nova York tem o federal, tem também o estadual e tem o municipal. E é por isso que as pessoas desses estados estão migrando para os estados que não têm o estadual, como Nevada, Alaska, Texas e aqui a Flórida. A Flórida tem na sua constituição que não pode cobrar income tax, que é um imposto de renda estadual. Então, se não pode o estadual, não pode também o condado ou municipal. Então, aqui nós não temos esse imposto. E também nós temos um imposto, o property tax, né? É um imposto mediano, da maior parte dos Estados Unidos. O sales tax, que é o 7% que eu falei, ele é um pouco menos da média dos Estados Unidos. A Califórnia, por exemplo, cobra em torno de 10 ou 11%, para vocês terem uma noção. O Texas cobra 8 e pouco. Então a gente está aqui um pouco menos. O IPVA aqui é baixíssimo, menos do que o resto do país. PTU é a média, como eu falei. Aqui às vezes cobra um CDD, que é junto com o property tax, que é uma parte meio que do loteamento, né? Às vezes o loteamento cobra uma taxa de limpeza, coleta de lixo, etc. E isso tudo é cobrado do dono. Você não pode cobrar da pessoa que aluga. Não pode. Então, por exemplo, eu alugo um apartamento, um apartment building, que é uma empresa que é dona de 300 apartamentos lá onde que eu tô. Então ele cobra um aluguel fixo e eu não pago mais nada, a não ser os meus, por exemplo, internet, essas coisas, tudo que eu pago. Mas, por exemplo, eles têm que me dar uma cozinha montada, com geladeira, micro-ondas e tudo, e se estragar eles têm que repor, tem que colocar lá. Então eu não pago o condomínio, né, que é o HOA, e o HOA quem paga também é o dono. Por exemplo, se você tem uma casa, você vai pagar o HOA, né, que é o condomínio. Ou se você tem um apartamento, você vai pagar o condomínio do lugar. E quem mora lá alugando não paga essas coisas. Você acaba embutindo aí no aluguel, mas você vai ter que fazer a média aí do aluguel, né? E ainda assim você ganha bem, viu? Se você aluga aí um apartamento, você vai ganhar em torno aí de 6% ao ano. 5, 6% ao ano em dólar é um valor ainda considerável, se bem que a inflação aí subiu. Então os apartamentos vão subir de valor e você vai ganhar aí em torno de uns 4, 5% ainda em valor real, tá? Em valor real. Já o Airbnb, essas coisas assim, tem que cuidar onde você compra, porque tem lugares dentro do município que o município não permite que tenha Airbnb, e os condomínios também, tem certos condomínios que não permitem, a convenção do condomínio não permite. Então não adianta você comprar qualquer apartamento colocando Airbnb, não pode. Então tem construtoras que constroem prédios para Airbnb, ou condomínios que fazem isso, condomínios de casa, em Orlando principalmente. Mas aqui nessa região e lá para Miami, eles fazem, por exemplo, 9 andares de hotel administrados pelo prédio, pela empresa do prédio,
e mais 9 andares, ou 20 andares, ou 30 andares de apartamentos que vendem para investidores. E aí o investidor pode administrar em um Airbnb, ou pode colocar numa imobiliária, etc. Ou pode botar no prédio, que já está administrando apartamentos de hotel, né? Como já está administrando apartamento de hotel, eles também administram o seu apartamento num Airbnb, por exemplo. Agora vamos dar uma volta. Aqui a gente está em Deerfield, que é no condado de Broward. Aqui eu uso muito essa parte porque aqui tem academia, minha academia aqui, o posto de gasolina que eu boto gasolina toda semana é aqui também. Falar em gasolina, por exemplo, tá? Chega notícias no Brasil muito erradas de gasolina. Quanto que é o preço da gasolina nos Estados Unidos? De novo, cada estado é diferente, cada estado cobra um ICMS, né? Digamos, da gasolina, diferente. Aqui o ICMS da gasolina é um valor fixo em centavos. Na Flórida, o preço da gasolina, o galão em dólar, tá, eu botei hoje 13,30 dólares por galão, e um galão é quase 4 litros. Aí é só fazer o cálculo aí. Uma última vez que eu fiz dava R$ 5 ou R$ 6, dava 5 e pouco, R$ 5 o litro da gasolina. Então dá mais barato do que o Brasil, tá? Só que a gente tem que pensar em outra coisa, né? A gente tem que pensar quanto o valor do preço da gasolina aqui impacta no orçamento do americano e quanto que o valor da gasolina no Brasil impacta no orçamento do brasileiro. Certo? A renda média de um americano na Flórida é em torno de uns 40 mil dólares por ano. O casal aí ganha 60, 80 mil dólares por ano. Então aí põe aí uma média de 3 mil dólares a pessoa ganha por mês. Então um galão a 3 dólares não vai impactar muito no orçamento da pessoa. Já no Brasil, com salário mínimo de R$ 1.000, 1.100, acredito que impacta muito mais, certo? É essa a diferença. Aqui à esquerda, como eu falei para vocês, é o Publix, e à esquerda ali é o prédio, um conglomerado ali de prédios que eu moro. Aqui à direita vai ser um hotel 5 estrelas, que é um Mandarin. Vai ter lojas embaixo também, tipo as lojas de grife, né? Gucci, essas coisas. Pra mim não faz a menor diferença. Mas aqui vocês podem ver. Eu vou virar numa rua que é uma das principais que vai pro mar também. Para vocês, né, agora olharem o que é a parte do centro, né? Sentir o centro, que vocês viram o outro lado. Agora, que mais de impostos, né? Quando você está em um outro país, como aqui, você tem que ter o melhor contador que você achar, né? E eu tenho quem trabalha comigo é um escritório de advogados tributários e contadores, que eles têm filiais aqui em Miami, Orlando, Nassau, em Bahamas, Montevidéu, Uruguai e São Paulo. Então vocês já sabem o nível, né, e o peso que eles são. Então eles fazem todo o planejamento tributário com a gente nas nossas consultas, se vocês quiserem, mundial e aqui também.
Então, é claro, você vai ter que fazer, se você vem morar aqui, você vai ter que fazer o seu imposto de renda aqui, né? E se você continuar com a sua residência fiscal no Brasil, nós vamos ter que fazer o seu imposto de renda aqui com os seus ganhos no Brasil, né? Com os seus bens no Brasil, tudo que você tem no Brasil. Então é muito importante fazer esse planejamento, porque às vezes você tem que tirar a sua residência fiscal do Brasil, né? Porque você já está ganhando aqui em dólar. Senão você tem que fazer esse imposto mundial, né? Como americano. Mesmo que você acabou de se mudar para cá, que você não tem green card, etc, mas você passou mais de 4 meses aqui, você já começa a ser um residente fiscal americano. Não interessa se você não tem green card, não interessa se você não é cidadão americano. Você é uma pessoa que paga impostos, né, que tem residência fiscal nos Estados Unidos, mesmo se você for ilegal. Acontece com um monte de gente. E tem gente que ainda não tira sua residência fiscal no Brasil, tá pagando impostos nos dois países. E às vezes não faz um planejamento correto, faz tudo errado. Aí complica com a IRS daqui e com a Receita Federal do Brasil. Então é muito importante ter o melhor contador possível, tá? O top, né? Então fale com a gente, marque a primeira consulta comigo, é para eu fazer essa triagem, saber o que você quer, quais são os seus objetivos, se você realmente quer os Estados Unidos ou você pode estar querendo outro país. Eu já mostrei para muita gente o Panamá, as pessoas não conheciam, não sabiam que era o Panamá e se apaixonaram pelo Panamá. Então na primeira consulta eu mostro muita coisa para a pessoa, faça essa triagem, e na segunda consulta, que é uma consulta junto com outros profissionais, daí você vai entender mais especificamente cada país, ou se vai ser imigração, ou se vai ser planejamento tributário, ou se vai ser proteção patrimonial, investimento, depende da segunda consulta. Aí nessa segunda consulta você vai saber orçamentos da aplicação do seu plano, né, do seu plano de internacionalização. Mas enfim, você está vendo aqui como é que é o centrinho aqui, né, de Boca Raton. A gente está indo em direção leste, em direção para o mar. O que eu gosto muito dos Estados Unidos, e eu acabo pagando imposto aqui, é a organização, né? Minha esposa trabalha aqui e ela... A gente acaba não pagando o máximo de imposto, porque a gente não chega, né? Aqui você paga o máximo de imposto quando você começa a pagar $600 mil, né? E por ano. Então, quando você ganha $1 milhão, que você começa a pensar, ó, não sei se eu quero ficar nos Estados Unidos mais, né? Muita gente diz, os Estados Unidos é uma merda porque se paga muito imposto. Só quando você ganha $1 milhão por ano, né? Quando você chega nesse nível, aí a gente tem que fazer um planejamento diferente. Daqui a pouco você tirar sua residência fiscal daqui, não morar aqui, colocar sua residência fiscal num país que não cobre imposto, como o Panamá. Aí a gente faz um planejamento diferente. Se você ganha mais de $1 milhão por ano, ou 500, ou 600, $700 mil por ano, a gente faz um planejamento completamente diferente, né? Agora, se você quer ter uma vida top, né, ganhando, sei lá, $100 mil por ano, os Estados Unidos é um lugar muito bom. Muito bom para se viver. Ou mesmo menos, $50 mil por ano, que nem a média do pessoal aqui, né? Porque você vindo viver aqui, montando um negócio aqui, uma franquia, o que for, aqui é o mar, tá? Aqui é um lugar que é difícil de parar, porque qualquer coisinha aqui é uma hora só que dá pra ficar num parquímetro. Então não dá pra descer pra mostrar muita coisa. Enfim. Mas digamos que você monte um negócio.
Você monte um negócio aqui que é plenamente possível mesmo para a pessoa que não mora aqui. Chega aqui, monte um negócio tranquilamente. É possível você fazer 100 mil dólares por ano. Uma franquia do, sei lá, Subway. Pequena. É possível. Só que você tendo um negócio dentro dos Estados Unidos, você vai marchar com imposto aí. Não tem como você não fazer isso. Agora a gente tá na rua, que é na orla. Aqui na esquerda vocês estão vendo prédios que são pé na areia, que a gente chama. Prédios pé na areia são apartamentos que tem uma beira do mar. E a de minha direita é o canal onde estão os barcos. Então aqui na Flórida nós temos o mar, tem o mar e o canal. É o canal que vai lá de baixo de Miami e vai subindo até Jacksonville, que é a cidade mais ao norte da Flórida, e a maior da Flórida, inclusive, né? A cidade em si. Vocês estão vendo que você pode navegar, inclusive, né? Daqui pelos canais até lá. Olha só a limpeza, a organização, a segurança. Então, muita gente paga por isso e não reclama. Ah, mas não tem hospital de graça, não tem universidade de graça. Não tem. Mas a cobrança de impostos é muito mais baixa do que outros países, né? Por exemplo, na Europa aí a gente chega, cobrança de impostos em cima do PIB chega em torno aí de 50%, 60% em alguns países. E isso atrai imigrantes desqualificados, né? De países muçulmanos, africanos, que querem mamar do Estado. E é isso que a gente tem que falar, né? Por quê? Porque você chega lá e ganha tudo do Estado. Os impostos em cima do PIB no Brasil são em torno de 35%. Por quê? Não sobre a renda, que vai até 28% e não cobra também sobre dividendos, que a gente estava falando. Mas o imposto no Brasil é em cima de tudo que você consome. A gente vai falar aí de ICMS de 30% a 70%, né? Média aí em torno de 35% a 40% em cima de tudo, né? Você vai comprar um carro no Brasil, é o dobro do preço daqui. Por isso que todo mundo tem carro ruim no Brasil, certo? Então, os impostos em cima do PIB nos Estados Unidos é em torno de 24%, 25%. Então, qual que cobra mais? Brasil, Estados Unidos, Europa. O Panamá é 14%. E o Panamá não cobra imposto de tudo que você ganha fora do Panamá, né? Só imposto territorial, eu já falei isso em outro vídeo. Então, o que eu quero dizer com tudo isso? Eu quero dizer que você morando aqui, você paga menos imposto no Brasil do que no Brasil. Os americanos que querem sair daqui é porque ganham muito dinheiro, muito. O cara que ganha muito dinheiro no Brasil, ele tá ferrado no Brasil. Tá ferrado, ele não consegue empreender, ele paga, ele tem insegurança jurídica, ele tem insegurança política, ele quer sair de lá. E se ele vier pra cá, já tá melhor do que no Brasil, certo? Ou se ele quer eliminar os dois países, tanto o Brasil e os Estados Unidos, ele tem outras opções, né? Mas só de sair do Brasil, pagar menos impostos aqui, porque aqui deduz tudo de despesa e etc, né? Muita coisa. Ter segurança jurídica, segurança na rua, mais segurança política, não é tanto, mas tem, segurança de instituições, segurança da moeda, segurança do mercado financeiro, só disso o brasileiro sai
do Brasil e vem pra cá e tem outra vida, né? Ah, mas não tem a faculdade de graça. Mas as faculdades aqui são outro nível, né? Não dá nem pra comparar. Eu tenho dois bacharelados no Brasil. Dois. E eu digo, a faculdade do Brasil é muito ruim. Muito ruim. Eu fiz um college aqui, que é metade de uma faculdade. E era uma faculdade de comunidade, né? Que diz. A community college aqui, elas são subsidiadas pelo condado em si, né? Lá de Orlando fiz. E, por exemplo, um estrangeiro que quer estudar, ele vai pagar $5,000 por semestre, o que não é muito. Mas o americano que está lá, ele está sendo subsidiado pelo estrangeiro e pelo condado. O americano vai pagar $1,000 e o estrangeiro vai pagar $5,000. Ele tem um subsídio do governo. Ó, aqui a gente já está em Deerfield de novo. A gente fez a toda a volta. Aqui tem um pier que vem bastante gente, tem um hotel aqui, eu vou mostrar. E a gente vai fechando, porque já tá quase uma hora de vídeo. Não sei se o pessoal chegou até aqui para me escutar. Mas quem assistiu tudo e viu aí boas imagens, aproveitou. Esse é um dos lugares que eu gosto bastante. Se eu pego um Uber, eu chego aqui a $7, o que no... aqui o Uber é muito caro. Qualquer coisa, o Uber que você vai é $30, $40, por isso que você tem que ter carro aqui. Não adianta você vir morar aqui e não ter carro. Tem que morar, e quando você vier visitar, tem que alugar carro. Não dá pra andar de Uber. Porém, da minha casa até esse pier, eu gasto $7. Então, se quiser passar na praia aqui, é melhor vir na praia daqui do que aquela praia que eu mostrei pra vocês antes. Muito melhor. Eu vou parar mais no fundo lá. E vou mostrar um pouco da praia, se eu conseguir estacionar mais lá no fundo. Só pra ter uma noção da praia, e a gente encerra o vídeo ali. A gente deu um belo de um passeio de carro para vocês terem uma noção do que é uma cidade na Flórida. Eu digo, uma das melhores cidades. A gente pode um dia passear em outras. Eu posso mostrar Sunny Isles, que é uma cidade que eu já morei, que é uma das cidades mais ricas da Flórida. Também eu posso. Tudo depende também se o pessoal aí pedir, né? Posso mostrar. E principalmente, marquem a consulta, que daí eu posso dar os caminhos, mostrar os caminhos de como você pode migrar para cá ou utilizar a teoria das bandeiras para passar parte do seu ano aqui. Eu vou dar um pause aqui, vou chegar ali na praia, mostrar para vocês e encerrar o vídeo, certo? Vamos lá. Então, pessoal, é isso aí, ó. Essa é a praia lá no fundo, pier. Essa aqui é a praia de Deerfield. Ali em Boca é a mesma coisa, é igual. É isso aí, ó. Tá bom ou não tá? Tudo aquilo que eu mostrei pra vocês. Segurança. Uma cidade limpa, boa de morar. Tudo isso aqui. Baixos impostos, claro, você vai pagar por isso. Mas como eu disse, você vai pagar por tudo isso, vai pagar um pouco de imposto, mas é isso aí. Você vive muito bem, terça-feira de manhã, e eu aqui, aproveitando e filmando para vocês. Esse vídeo vai ficando por aqui, um abraço a todos, e não esqueço aí de entrar no site brasileirosemfronteiras.com.br, ler tudo lá, aprender mais sobre a teoria das bandeiras e agendar uma consulta com a gente. Certo? Um abraço a todos e até mais.